cavalo subindo a montanha, vem chegando então o zorro. Por onde passar a justiça para, deixando a marca do zorro. Leve o cavalo para o estábulo. Dê comida e água. Sim, senhor. Boa noite, senhor. É o dono da pousada? Sim, senhor. Quero o melhor quarto. Pois não, senhor. Bem-vindo a Los Angeles. A minha mala. Um instante, senhor. Precisa assinar o livro de registro. Carlos, esse é o seu primeiro nome, senhor? Não, sargento. Esse é o nome do meu cavalo. Do seu cavalo? É um cavalo analfabeto. Não sabe ler nem escrever. Por isso eu assino o registro para ele em todas as pousadas onde ele se hospeda. Deve estar brincando, senhor. Não está? Bom, se você quiser, eu posso me dar de opinião. Murieta, Carlos Murieta. Bem-vindo a Los Angeles, senhor. De onde vem? De uma cidade chamada Lugar Algum, de um país qualquer. Lugar Algum? Por favor, senhor, não faça essas brincadeiras. Como comandante interino, eu sou obrigado a fazer perguntas. O senhor é um forasteiro, por isso eu devo saber de onde vem e o que vem fazer nesta cidade. Cidade? Chama este fim de mundo miserável de cidade? Parece mais um chiqueiro. Senhor, eu protesto. Todos os seus hóspedes estão sujeitos a serem interrogados por este soldado. Um momento, senhor. Por favor. Sargento Garcia. Senhor Murieta não gosta de cooperar, Dom Diego. Perguntei civilizadamente e ele respondeu com grosserias. Bom, o que o senhor queria saber sobre o senhor Murieta? De onde ele vem e o que vem fazer aqui? Sargento, poderíamos deduzir as respostas às suas perguntas. Não me acompanha? Eu acho que não, Dom Diego. Eu tenho muita coisa a fazer. O quartel deve ser inspecionado, os soldados devem se exercitar e eu tenho muitas tarefas. Mas, enfim, tudo isso pode esperar. Maria, traga vinho, sim? E as respostas, Dom Diego? Como deduziremos? Como vai seu poder de observação, sargento? Ótimo. Minha visão está ótima. Então notou o que o senhor Murieta estava usando? Sim. Era um chapéu de vaqueiro argentino. Argentino? Então deve ser da América do Sul? Não, não sabemos se ele é um sul-americano. O chapéu só sugere que ele veio recentemente de lá. Obrigado, Maria. Aliás, na verdade, ele não me parece sul-americano. Portanto, eu suspeito que ele tenha visitado a Argentina.
Ah, já sei o nome dele e de onde ele vem, para pôr no relatório. Mas se eu soubesse o que ele veio fazer aqui... Taverneiro? O que deseja, senhor? O senhor José Mordante vive neste vilarejo? Sim, senhor. Ele tem um curtume nos arredores do povoado. Mande alguém chamá-lo. Temos negócios. Imediatamente. Bom, sargento. Isso responde à sua pergunta. Entre. Feche a porta. Você é José Mordante? Sim, senhor. Esse é o meu nome. O senhor é Carlos Murieta? Sou. Eu soube que o senhor chegaria hoje. Quando foi que seu navio atracou em São Pedro? Esta manhã. Mostre sua identificação. Boa caça, senhor. Roubei uma fortuna em joias nas igrejas da América do Sul. Vai encher os cofres do águia, hein? Aqui tem uma amostra da minha caça. A famosa Cruz dos Andes. É linda. E valiosa. Tem um valor maior como símbolo do que o de mercado. Mas as pedras incrustadas nela darão bom dinheiro. E as outras joias também estão com o senhor? A metade veio no navio comigo. No momento, devem estar sendo fiscalizadas pela alfândega do porto de São Pedro. Mas, senhor, são joias roubadas. Se as autoridades descobrirem... Autoridades? Ninguém sabe que existem. As joias estão escondidas numa caixa de botas que eu, como importador, estou trazendo para você para que as distribua e venda. Mas, senhor, eu pensei que... Pode deixar que eu penso. Eu não fiz uma viagem tão desgastante até aqui para que alguém me criticasse. Eu só acho que devia tomar muito cuidado, senhor. Cuidado é coisa de idiotas e covardes. O águia me mandou fazer um trabalho. Seu trabalho é fazer o que eu mandar. E quais são minhas instruções, senhor? Em alguns dias a caixa de botas chegará de São Pedro. Nós deixaremos a caixa lá, em seu curtume. Pois não, senhor. Meu irmão Pietro viaja em outro navio da América do Sul que chegará em breve. E ele trará o resto das joias. Muito obrigado, Dom Diego. Agradeço pela sua generosidade, mas tenho que ir agora. Não me peça para ficar e beber mais uma caneca. Ah, eu não pretendo fazer isso, sargento. Ao contrário, eu insisto para que o senhor vá embora. Não precisava ser tão enfático, Dom Diego. Mas não seria inteligente, senhor, mandar as joias para Monterrey em outro navio? Em todo o Ocidente, nenhum porto é mais policiado do que o porto de Monterrey. Desculpe, senhor, eu não sabia disso. Esta conversa está me aborrecendo. Vamos descer e beber um pouco de vinho. Tem trabalho a fazer, sargento. Como comandante interino. Bom, não é correto passar todo o tempo bebendo aqui na taverna. Pode não ser correto, mas é muito agradável. Meu chicote tocou no senhor? Chegou bem perto. Ficou ofendido com meu truque com o chicote? Ao contrário, senhor. Admiro sua habilidade com essa arma tão incrível. Adeus, sargento. Adeus, Dom Diego. Moça, uma garrafa de vinho. Sim, senhor. Dom Rodolfo, o que faz aqui na taverna? Eu só estava passando por aqui. Eu posso ser um freguês, sargento. Com a sua idade? Seu pai sabe que está aqui? Eu já completei 18 anos.
18. Não é possível. E já comecei a me barbear. Veja. Oh, a penugem desapareceu. Incrível, Dom Rodolfo. Parece que foi ontem que vi o senhor brincando de mocinho e bandido com os outros garotos, correndo pelo povoado e gritando como um bando de índios selvagens, montando cavalos imaginários e disparando armas de madeira com uma pontaria incrível. Isso foi há muito tempo, sargento. Ah, sim. Mas vai levar alguns anos para você esquecer isso. Seja bem-vindo. Bem-vindo, cavalheiro. Assuma sua posição de homem e suas responsabilidades como tal. Por favor, senhor, fique sentado. Está chamando a atenção. Tem razão. Desculpe, Maria. Escuta aqui. Aquele rapazinho vai passar o dia todo admirando você? É que... Não é bom para a pousada. Principalmente se ele ocupa uma mesa e não gasta dinheiro. Talvez hoje ele compre alguma coisa. Você não acha que é muito jovem para vir à taverna? Me desculpe, senhorita. Eu vou embora se quiser. Ah, não. Não precisa ir, mas poderia comprar alguma coisa. Talvez algo que não fosse tão caro. Uma pequena garrafa de vinho. Eu não bebo vinho. Mas é claro, traga uma garrafa. Eu não preciso beber só porque eu comprei. Ah, olá, Dom Diego. Olá, seu pai comentou que já começou a se barbear. Bem-vindo ao mundo dos adultos. Obrigado. Abandonar a juventude até que compensa, não é, Rodolfo? Young man, here's a friendly reminder. Though this be the face you adore, you must realize at the age of 18 there are lots of surprises in store. Quién sabe? Who knows what your fate will be? For the gardens are full of the loveliest flowers. There are plenty of fish in the sea. Sim, sim. Young man, though you're certain you love her, without her you'd rather be dead. Recall that just 18 short years lie behind, and a great many more lie ahead. Quién sabe? Who knows what your fate will be? For the gardens are full of the loveliest flowers. There are plenty of fish in the sea. Sim, sim. Young man, when you look in your mirror to shave the soft down from your cheek, say this to yourself: many times will I shave ere I find the true love that I seek. Quién sabe? Who knows what your fate will be? For the gardens are full of the loveliest flowers. There are plenty of fish in the sea. Quién sabe? Who knows what your fate will be? For the gardens are full of the loveliest flowers. There are plenty of fish in the sea. Sim, sim. Senhorita! Minha caneca está vazia. É. Que maravilha encontrar uma beleza como a sua neste vilarejo. É muita gentileza sua, senhor. Sua pele é branca como a neve dos Andes. Senhor, por favor. Senhor, já tinha visto lábios mais bonitos? Nunca. Eles devem ser beijados. Só um covarde pensaria o contrário. Ouviu, senhorita? Eu serei chamado de covarde se não beijá-la. E se tem uma coisa que eu não sou, é covarde. Por favor, senhor. Precisa ser mais educado, senhor. Seu moleque intrometido. Dom Rodolfo, não brigue por minha causa. Senhor, ele está desarmado. Que sorte. Isso adiará a execução dele até amanhã. Imagino que a moça valha o duelo para ele. Esta é a minha resposta, senhor. Você cavou sua sepultura. Mas, senhor, espere.
Não pode aceitar o desafio deste jovem. É óbvio que ele não tem experiência com a espada como o senhor. Não será páreo para o senhor. Dom Diego, por favor, não se meta. Nos encontraremos ao amanhecer na praça aqui em frente. Não vou faltar. Rodolfo, esse homem deve ser um bom espadachim. Que experiência você tem com espadas? Bem pouca, mas isso não importa. Eu sei que você nem chegará a saber como é ser adulto, a menos que faça alguma coisa. Venha. Já que decidiu ir em frente com tudo isso... Não tenho escolha. Não quer ser chamado de medroso, não é? Existem coisas piores do que morrer, Dom Diego. Mas não há nada tão definitivo. Pegarei os floretes para praticarmos. Ah, entende de esgrima? Eu? Não, nem um pouco. Mas Bernardo, meu criado, ele é muito bom nisso. Vai testar seus conhecimentos. Nosso amigo foi desafiado para um duelo amanhã. Se ele não for tão bom com a espada como eu suspeito, ele será morto. Bernardo, esgrime com ele. Faça um teste. Pegue os floretes. Rodolfo, com certeza eu não sou um expert nisso, mas quando eu estava na Espanha, assisti às aulas de esgrima dos cavalheiros. Observe. Quando atacam o oponente, eles flexionam o joelho direito, mas ficam com os dois pés no chão. Isso permite que o esgrimista se mova rapidamente em qualquer direção, seja para trás ou para frente. E para se defender do adversário... Puxa, até que não foi mal para um amador, não acha? Eu quero tentar de novo. Rodolfo. Considerando sua idade e inexperiência, não seria desonroso se negar a enfrentar o Sr. Murieta. Eu não poderia mais andar de cabeça erguida. Você não quer que Maria sinta vergonha de você, não é isso? É, essa é uma das razões. Eu acho que está cometendo uma injustiça. Mesmo assim... Não seria vergonha maior para ela ir ao seu enterro? Não é pelo que a Maria pensaria de mim. É pelo que eu pensaria de mim mesmo. Ah, Dom Diego, ainda aceita ser o meu segundo? Se você quiser. Então eu espero vê-lo amanhã no lugar combinado. Estarei lá. Até amanhã. Bem, Bernardo, parece que nosso jovem amigo está determinado a morrer amanhã. O que é que eu faço? É um trabalho para o Zorro. Boa noite, senhor. E seja bem-vindo a Los Angeles. Quem é você? Eu tenho muitos nomes, mas pode me chamar de Zorro.
E o que faz em meu quarto? Digamos que seja um encontro informal. Eu vim aqui dizer o que um forasteiro pode encontrar em Los Angeles. Bom, temos um belo país. O sol nasce todos os dias, o ar é muito limpo. As frutas crescem em todas as árvores. É só subir e pegar. Por outro lado, senhor, vim aqui para lhe dar um conselho. É fácil aconselhar apontando uma espada. Desde que chegou aqui, o senhor já insultou uma dama do povoado e agiu como um covarde, desafiando um jovem inexperiente a duelar com o senhor. Está me chamando de covarde? Ouviu muito bem. Vamos duelar com espadas, senhor Zorro, e veremos quem é o covarde aqui. Ah, já que insiste... Seus chapéus, senhor. Não sou covarde, senhor. Pode me matar. Por enquanto, eu vou poupá-lo. Até a próxima. Senhor? Bom dia, Rodolfo. Bom dia, senhores. Dom Rodolfo! Eu não consegui dormir de tão preocupada. Não deve enfrentar aquele homem. Sinto muito, senhorita. Por favor, não faça isso. Ele vai matá-lo. Rodolfo, é muito sensato o que a senhorita diz. Por favor, eu sempre me sentirei culpada por sua morte. Dom Diego, o senhor é o segundo de Dom Rodolfo? Sou, sim. Como o segundo do senhor Murieta, eu trago mais notícias. Ah, de que tipo, senhor? Ele machucou a mão e não pode empunhar uma espada. Ah, essa é uma notícia muito ruim. Como foi que ele se machucou? Ah, ele se cortou quando estava aparando o bigode. Dom Rodolfo, vai ser mesmo impossível para o senhor Murieta desafiá-lo no campo da honra. Ele pede desculpas pelo inconveniente, senhor. Também pede desculpas à senhorita. Esta foi boa, Bernardo.